Sequência de mortes. Thank you.
abastecido. Você impressiona até a mim. Intervenção dos deuses. Exilado. Você honra a guerra com a sua capacidade. Os espartanos rumam para a vitória. Resta um minuto. Faltam 3.000 favores. Restam 30 segundos. Sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Você será banido pelos anciãos.